E aí, aqui é o Ian, sejam bem-vindos a mais um react de Bleach. Já chega deixando o like, que seu like vai me ajudar muito mesmo, mano. Então deixa o like aí. E se você quiser ter acesso antecipado a todos os próximos vídeos de Bleach, considere se tornar um membro do canal clicando no botão Seja Membro ou indo no primeiro link da descrição. Porque todos os membros recebem os vídeos de Bleach antecipadamente, mano. E eu tô falando aí de mais de um episódio antecipado, mano. Então confere todos os benefícios aí. Porque também tem várias outras coisas, servidor no Discord, emotes exclusivos. Mano, altas paradas, vem com a gente que seu apoio é muito bem-vindo. E agora, bora pro react. Bankai. Ó, oh, já passou, hein? Eita, pô. Tá abrindo um buraco no peito do Ichigo, mano. E da hora que a bancada dele é branca, mano. Muito foda. Nossa, olha isso. Como é que ele foi parar aí, mano? É a bancada do cara lá. Oxi. A bancada do Byakuya. Byakuya. Quanta patetice sua. Oxê. O que é que tá acontecendo aqui, meu? São as drogas. Entrou no modo Gaara aí, ó. Maluco. Que cortou a montanha no meio, velho. Que isso, mano? Olha aquilo. Tô entendendo nada, mano. Tô só aceitando. Drugs, né? Drugs. Sabe o que é engraçado? Eu tava com frio, mas eu tô com... Não, eu tava com calor, mas eu tô com frio no pé, mano. Verdadeira Bankai? Eu tô achando que esse aí é o maluco, mano. É o Zangetsu. Mas ele tá com uma skin diferenciada por algum motivo. E soltou. Caralho. Ah,
なんでビャクやら現れたんだ。くそ、どういうことだ。こんな時に切り抜いてんじゃねえよ。抜いてねえよ。そんな目して何が切り抜いてねえだ。だから切り抜いてなんかいねえ。月が天使だ。 Ele é mó apelo, mano. Caraca! Tá, Preugas. E ela tá lutando com ele, né? Nossa, olha o pé dele. Ele tá com um pé diferente, mano. Ah, eles vão substituindo. Da hora, da hora. Nossa, tomou um aqui, ó. Na boca do estômago. Pé de galinha, mano. Pô, eles são foda porque tá peitando. A kunaizinha? A faquinha, mano. Oh! Vou te arrebentar, bora, vamos ver. É que é verdade, né? Oxi! E aqui tá acontecendo, mano? A voz mudou. É o cara de novo? Mano, eu falei que é o cara e é um nome com cara parecido com o nome cara. É o Karia. Que coincidência, velho. What the fuck? É o maluco do Arc Filler. Boa, Bleach. Eu tô perdidaço. No mangá, ele só pula daí pra próxima parte? Não mostra esse cara aí? Mayara do Filler Arc. Olha! Que dá umas facadonas, velho. Deixa a faca dele ver como um Kamehameha. Que isso? Mó apelo. What the fuck? Ele consegue virar isso? Ó, o braço! Ele tá upando, mano! Será que ele vai ficar assim, transformado? Nossa, ele tá se transformando. Porra, que da hora, o bração branco e vermelho. Eu acho que essa forma eu nunca vi. Ele com a mascarinha ali, eu lembro de ter visto. Mas ele todo transformado assim, eu não tô lembrado não, mano. Da hora que eu fiquei curioso pra ver. Thank you.
幻の心によって作られ、そこに私が存在するということは、お前自身が私を倒したことを思い悩んでいるということだ。貴様は常に戦いが終わった後、後ろを振り返る。倒した敵、守れなかった仲間たち、それほど戦いによって前へ突き進むのが怖いのか。 Eita, foi rápido. Sabia que esse lugar com uma espada. Na hora que ele caiu, veio a espada, eu falei, é aquele lugar. Chão amarelo. Ah, puxou. Olha, ele só deu uma desviadinha pro lado ali. Com a facona de cozinha, é, não serviu muito não. A pior que eu não conheço esse personagem, fica muito estranho, velho. Nossa. Eu tô boiando aqui, velho. É, a música tem um do filler? A música é legal. Ó. Sim.
Zangetsu. Zangetsu já né? Itaro. Orega Zangetsu da Tena. Voltamos com a treta aqui. Um burro do maior calibre. Ó. Instinto? Acertou? Nossa, mano, ele lançou a bancar com tudo. Caraca! Essa parte tá legal, mano. Chega naquela parte do cara do filho que apareceu, que eu tava boiando. É interessante. Tatakai. Chegou a mão, hein? Ó a golinha. Golinha não, a manga. Gola. Gola é foda. Ah, o negócio fica na zoa. Ih, acabou, mano. Do nada. Nossa, aí trollou. Esse subcontinuado foi troll, mano.